Beleza? Com aqui para mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para mais um episódio de Como Treinar o Seu Dragão aqui no Minecraft, meus queridos. Estou muito contente porque eu tô vendo que a galera tá amando muito a série. Estou pedindo para trazer todo santo dia. Tô pensando, meus queridos, quem sabe se a gente todo dia bater a meta de 8 mil likes, aí dá pra gente trazer, tá bom? Se hoje vocês baterem 8 mil likes, amanhã eu trago outro vídeo de dragão pra vocês, tá bom? Então, mano, vamos lá. Explode o like, é muito importante. Like ajuda, deixa o Conforal muito feliz e vai fazer com que eu traga muito mais, fechou? Hoje a parada vai ser insana, mano, porque eu vou chocar o outro ovo de dragão, que no caso aí me deram, né? O Noazinho me doou aí um ovo de dragão, que é o dragão esqueleto. Acho que é isso, eu não sei, gente. Eu quebra preciso... ossos, quebra ossos. Quebra ossos, que... tá aqui, ó, tá aqui, ó, tá aqui, ó. Bonnie's Spray. Esse é o nome dele, meus queridos. Não sei ler inglês. Mano, de que esse dragão gigantesco aqui? Que isso? É meu. Nossa, e ele tem as perninhas fininhas. Ele é raro, pô. Ele é de raio, Johnny? É, ele é de raio. Você falou, ele é raio? Ai, meu Deus, caí na água. É aqui, que ele é, de ele é raro, ele é raro. Muito bom, muito bom. Sem contar que tem um alfa gigantesco aqui do Noazinho que está dormindo. Graças a Deus. Ô, Noah, você sabe que ele tá muito gigante, ele tá ocupando muito espaço, né, meu querido? Você sabe, né? Então vamos guardar ele aí, né? Porque tá... Não, tá ele fica me matando, esse trouxa. Olha, chamou o dragão dele de trouxa. Meu Deus, dragão esqueleto! Não é bem um desse que eu vou ter, não, né? Mais modeladinho, né? É, mais modelado. Ah, então tá. Eu quero desse naipe aqui, ó. De como treinar seu dragão mesmo. Mas é muito massa, porque aquele ali dá pra você ver o coração dele, mano. Muito louco, muito louco. Tá, vamos lá, meus queridos. Pra quem não tá ligado o que tá acontecendo, quem não tá acompanhando a série, chamo vocês para acompanharem, porque simplesmente com o faraó tem aqui umas coisas muito loucas. Vou expor aqui, ó. Eu ganhei um lindo, maravilhoso Fúria da Noite. Olha aí, Fúria da Noite. Na verdade, é uma fêmea. Eu vi vários e vários e vários e vários nomes, mano. Eu preciso aprender como é que troca o nome e tal. Mas, mano, nossa, ela é linda. Ela não tem jeito, mano. Ela, olha, chamaram ela já de... Como é o nome que chamaram? É... Mano, tem vários nomes. Noite que a galera... Noturna. É tipo uns nomes malucos lá e tal. Mas, mano, tem muito nome que a galera comentou lá, meus queridos. Tem muito nome mesmo. Agora, de fato, eu não tô me lembrando, mas eu tô de olho. Eu vou dar mais uma oportunidade pra vocês ainda continuarem comentando. Então, mano, comentem aí nomes para ela, porque no próximo episódio a gente vai lá e decide. Fechou, meus queridos? Assim, qual? Mais ou menos. Olha aqui meu dragão dormindo, nem parece que ele é feio. Ele é assim, Johnny. Dizem que cada dragão é igual ao seu dono. Ah, vai cagar, vai. Olha aqui. Olha a minha aqui, Claudinha. Não, não. Fúria da Noite é o meu aqui, Gabriel, dá licença. Ah, o meu é melhor que o seu, cor. Não, isso aí quem diz é você. É óbvio que o meu é melhor. A minha é uma fêmea soberana. A minha também é fêmea. Ninguém te perguntou. Tá ligado? Fêmea é melhor mesmo? Fêmea é melhor? Não. Eu acho não, que não. Não tem diferença, não. Não tem diferença, então tá. Não. Mas, mano, linda, linda de verdade é essa Fúria da Luz. Meu Deus. Obrigado. Do céu, nossa, eu não tenho uma Fúria da Luz. Eu queria fazer um casal de Fúria da Noite e Fúria da Luz, só que eu precisava de uma Fúria da Luz macho. Esse é fêmea? É nevasca, né? É fêmea, né? É fêmea. Nossa, é teu esse daqui, qual? Muito lindo. Fúria da Noite aqui? É meu, linda, linda. Nossa, Johnny! Shhh, não fale. Ó, quem foi que bateu? O Johnny! Vou matar ele. Ah! Olha lá. Caraca, mano! Ó, ele foi atrás do Johnny lá, ó. Meu Deus do céu. Além de esse, eita, meus queridos, eu tenho outros dragões. Outros não, eu tenho outra dragoa, né? Que é a nossa maravilhosa Cleópatra, né? Ela tá aqui linda de bonita, gente. Vou invocar ela aqui, dar um summon nela e ela vai aparecer aqui. Mano, a galera amou a Cleópatra. Eu não sei porquê, mas a galera gostou muito, muito mesmo. Muita foi, assim, gente, né? Muita gente ela. Amou, muita gente amou. Tem gente aí, o Alex me copiou, gente. O Alex, ele quis ter um dragão aí também de faraó. Ele copiou e eu copiou, gente. Vai lá no canal dele. Fala assim, copiou o Cole. Vai lá pra ele, que ele vai ficar bravo. Gente, maravilhosa ela, gente, Cleópatra. Escuta, vocês têm aquele negócio de dragão pra eu evoluir a minha dragão? Aqui, ó. Cadê você? Não, não taca tudo não perto deles, não, senão eles vão comer. Não, bota o dragão, bota o baú aqui, ó. Tem um baú aqui, ó. Tem um baú aqui, ó. Vai, coloca aí no baú pra mim, que eu vou pegar. Aí. Caraca, vocês têm um monte, mano. Que massa. Vai, vamos evoluir então. Vou evoluir a Cleópatra, meus queridos. Nossa, ela tem cara de velha. Nossa, cala a boca, ela não tem cara de velha. Você viu que o olho dela parece o meu? O olho dela parece o meu, ó. Você é pai dela. Sou pai dela. Sou um dragão também. Pega as dragões. Divide. Ai, caramba! Ô, gente, o que é isso? Ela leva você, ela vai ficar gigante, essa daí. É, será que fica grandona? Vou dar, tipo, comida pra ela e tal. E vamos aí evoluindo ela, gente. Ela tá em que level já? 54, 55. 55. Eu vou evoluir ela pelo menos até o level 70, se possível. Tá bom? Tô te ajudando, Tá, vamos lá. Tá, 61. 61. 62, 63.
64, 56, 70, pronto. 70? Perfeito, perfeito. E agora a gente pode focar na minha ela fúria tá da adulta. Noite. Na minha academia. Ele tá me batendo, tá dando umas asas antes. É, se você pode mexer. Ela não é banguela, ela tem vários dentes, no. Mas você sabe que o próprio banguela, ele tem dente também, né? Tipo, ele tira o dente porque ele não usa, tipo... Ele só usa os dentes pra comer, mas normalmente ele fica sem os dentes. É tipo um sistema de... Coco, sabe como extrair e... Mano, eu tô mandando ficar parada, ela não fica parada. Não, ó. Você porque tá ela tá brava, Coco. Flow, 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 follow, follow, sei lá o que dizer. Ô, Coco, o dragão tá me seguindo aqui, ó. Tá, deixa eu dar peixe pra ela. Ai! Gente, é porque vocês ficam me batendo. Sai não, todo mundo aqui de perto. Bateu. Sai todo mundo aqui de perto. Vocês estão olhando o negócio aqui, não tô gostando. Ela tá te seguindo, meu filho, olha lá. Manda ela flow. Ela tá com raiva do Johnny, ó. É, vai, o Johnny foi... Eu tô falando, o Johnny ele não para. O Johnny, ele fez caca, ele fez caca. Vai dormir, vai dormir. Cadê ela? Ela parou aqui. Aí, dormi, dormi, gente. Pelo amor de Deus. Ela tá muito nervosa com o Johnny. O Johnny foi mexer. Ela não dorme, meu Deus! Fica quieta, dragão! É negativa, meu filho. Ela... Bota pra te seguir, Cole. Bota pra te seguir. Ai, meu Deus, follow. Depois, quando você bota follow, depois você bota stay, tá ligado? Ela vai se matar, Cole. Sai, Johnny, volta de perto aqui, dela. Aqui. Johnny, sai, servidor, vaza. Vaza, servidor. Pra quê, gente? Eu não fiz nada. Menina, fez sim, ele fica me batendo, ela fica nervosa. Eu bati, não, foi que eu bati nela no início, ó. É, você bateu nela no início, então. Quando eu bati mano, você, eu não consigo, não... velho. Pera aí, sleep. Vai, sleep. Gente, ela não me obedece, velho. Não me obedece. Saiu. Vai, agora tenta. Agora tenta. Vai. Agora stay. Fique parada. Vamos ver. Mano, ela não. Gente, ela não obedece. Ela não obedece. Meu Deus, é muito difícil treinar um dragão. Coloca na orb, Cole. Coloca na orb, depois você ataca de novo. Agora foi. Cadê, ah, vai aqui, aqui. Parou. Alimenta. Come. Ela tá triste. Aí ela começa a voar de novo. Ela tá sed ali, ó. Ela tava sed, tá ligado? Triste. É, gente. Ela tá crescendo. O Cole não alimenta o bicho, mano. É, e você batendo nela, né? Tá vendo, né, gente, como é que o Johnny é? Chega que fica batendo no dragão dos outros. Que falta de educação, Johnny. Dá licença. É por isso que seus dragões não gostam de você. Quem disse? Só tem um dragão e ele me ama. Ele é um dragão. Sei. Só não faz que nem o Alexei, pega o mesmo dragão. Alexei me copiando, pegou o mesmo dragão que eu. Tá bom, gente, tá bom. Tá em que level? Meu Deus, 90! Vai pro 100, eu acredito nele. Nossa, tá. Ele vai ser imortal, velho. Não, ele no 100, ele fica muito poderoso e fica muito rápido, filho da noite. Ou da noite. Tá, você vamos lá, ficou, deixa pegou eu pegar o aqui. Vou... Pegou o dragão. Mas, meu Deus do céu, ele foi embora. Como é que eu guardo a outra, gente? Essa outra. Você tem que ir no D e trocar, tá ligado? Aí vai lá e ataca o negócio nela. Sim. Olha lá, meus queridos. Olha como o faraó voando. Meu Deus. Cuidado, meu tá Deus, de... Olha como o faraó voando. Oi, amigos! Go! Você tem que botar pro alto, Cole, pra voar, esqueceu? Tem que olhar pro céu, olhar pro alto. Tá. Não é no esquema do W. Olha que lindo, meu Deus do céu! Ô, Cole, pra você diminuir a velocidade é control, e pra você aumentar é. Eita, upa. Misericórdia! Bateu o bichinho com a cara de chão. Ô, Cole, você vai, ó, W pra control. Subir. Aí você aperta S pra ele descer e depois você aperta. Ah, crashou! Nossa, gente, voltei, meus queridos. Aí, Cole, agora aperta W, Cole, pra ele subir. Não, mas isso aí é um pouso mesmo. Pouso chega, bonito. Deixa ela solta. É pra ele. Mano, ela ficou muito grande, velho. Olha o tamanho já! Caraca, que louco! Oi. Você não queria o portal pro dragão. Onde é? Vampiro, olha aqui, eu tenho. Sabe que eu tenho um vampiro? Safado, tem um dragão vampiro. Eu vou dar TP na localização que eu tenho do dragão vampiro lá, outro portal, e vou deixar pra vocês. Vamos fazer o seguinte, a gente faz isso outro dia. Agora, eu preciso focar no Azinho, no negócio aqui que eu tenho, no ovo já que você já me deu, no ovo de dragão que você me deu, que é o ovo. Ah, isso, quebra-ossos, tá? O quebra-ossos. Gente, explica pra mim, ele é de fogo ou ele é de água? Só pra saber, eu acho que ele é de fogo. Então tá, ó, ele é de fogo. Só que assim, o dragão quebra-ossos, ele não é exatamente o dragão de osso, né, gente? Ele pega os ossos e faz tipo uma armadura pra ele, entendeu? Que massa, velho! Nossa, ele pega os ossos dos dragões mortos e coloca nele, como se ele tipo fizesse uma armadura de dragão nele mesmo, entendeu? Então, tipo, ele é um assassino maluco que usa todo o seu potencial para... Mano, muito bom. Tá, sabe qual é o dragão preferido dele? Qual? Que ele mata? Fúria da Noite. Ah, não pode, gente.
Não pode. Não pode. Ela não pode. Mano, eu vou falar o seguinte, agora eu queria que fosse um macho, tá ligado? Eu tenho duas fêmeas, agora eu queria que fosse um macho pra ficar legal. Só que eu tenho certeza que vai vir fêmea também. Vai vir fêmea. Quando vem vários fêmeas assim em seguida, só vem fêmea. Vai vir macho. Vamos esperar, tá bom? Então, mano, vamos esperar chocar, ó. Tá aqui no processo, apesar de ser como se fosse o 5, nível 5 aqui da chocadeira, tá ligado? Meio que ainda demora um pouquinho. Então a gente vai esperar esse timezinho aí, pra ver quando vai nascer o nosso dragão quebra-ossos, mano. Nossa, a gente vai ter um dragão bolado aqui. E aí, estão falando que dá pra gente fazer a fusão, né? De um quebra-osso junto com Fúria da Noite. Eu acho que fica bala. Vamos testar, gente. A gente vai testar tudo isso aqui. E vocês já vão comentando aí o que dá pra Kofarol fazer, porque Kofarol não manja. Tô aprendendo, tô gostando muito. Ai, ai. Vamos lá. Vamos esperar nascer o nosso bichano. Finalmente, meus queridos. Ovo chocado. Quem foi que roubou? Que pilantra, mano. Vai ser macho. Meu Deus, tá. Eu tô torcendo também. Vai. Vou colocar um nome aleatório nele também, porque eu não sei. Macho. Tá, macho. 3, 2, 1 e... Trim! É fêmea! Eu falei o que pra você, velho? Ah, não é possível, velho. Como eu posso colocar o nome dela? Só vai vir fêmea agora. Cole, acredito que... Coloca ossinho. Ossinho? Isso não é nome... Tem que ser o nome de poder, John Jones. O que é isso? Então coloca... Bonnie Dragon, Cole. Bonnie Dragon. Muito bom, velho. Rainha dos ossos. Isso. Rainha dos ossos. Oxi. Crashou. Olha aqui. Galera, tá crashando que nem louco, mas olha só como é que ela é. Mano do céu. Alicô, foi que nem eu disse, tá vendo? Que ela pega os ossos de outro dragão e coloca nela. Tá vendo ali? Saquei. Pera aí, vamos colocar aqui. Dá comida pra ela. Eu dei comida. Dá peixe aqui, ó. Ô, Johnny, não dá pra fazer aquele esquema. Como assim? Colocar na hotbar tipo um do lado do outro, tá ligado? Tem como sim, uai. É só se você colocar um só? Só um só. Ah, sacanagem. Aí você vai mudando e vai dando, tá vendo aí, ó? Meu Deus! Calma, gente. Que nível que ela tá? 31. Meu Deus! Vamos deixar no level 40. Mano, ela é muito macabra, velho. Dá uma olhada nisso daqui, meus queridos. Que top, mano. Que top. 39, vai. Ah, quanto mais ela cresce, mais osso ela vai pegando, tá vendo? Ó. 40. Nossa, muito bala. Você tem orb pra ela aí? Não tenho, meu querido. Eu vou fazer pra você aqui. Seria ótimo uma orb aí, ia me ajudar bastante. Vai, galera, agora a gente tem 3 dragões, meus queridos. O nosso primeiro dragão, né? A nossa primeira dragão linda e maravilhosa, Cleóptra, com a Alexei copiou. Aí a gente tem também o nosso... A gente tem também a nossa Fúria da Noite, que o Gabriel copiou. Sabe que o Gabriel teve primeiro que eu. Vai. Eu tenho que pegar a Fúria da Luz e vai falar que eu copiei, quer ver? Mano, essa orb me lembra muito de Pokémon. A Fúria da Luz do Noah também copiou, ele copiou antes de mim, tá ligado? Quero ver quem vai copiar o Alpha. Não, galera, não tem essa de copiar não, porque tem dragão pra todo mundo pode ter o que quiser, o negócio é louco, tá bom? A gente fala brincando, só faz nossa pra encher o saco mesmo. Mas, querendo ou não, o Faraó foi o primeiro a ter aí o dragão, né? Faraó, maravilhoso, soberana, Cleópatra. Rogério é o nome dele, você colocou... Ele botou o Rogério mesmo? É Thundertrum. Eu não coloquei nome nele não, mas é o Rogério. Level 50. Johnny, ele parece muito com você. Que verdade. Parece que mesmo. Cada dragão parece com o seu dono. Para. Aí vocês vão falar, e você parece com a quebra-ossa. Acho que seria... Dá um presente. Falei, um presente? Pô, vem aqui, homem, vem aqui. Ah, não, agora. Depois. Não, calma aí, ele falou de presente aqui, não tem essa não. Presente também, homem. Vem. Quero conversar. Vamos lá, Gabriel, que presente que é esse? Não vou falar, depois eu te conto, eu te mostro. Não seja por isso. Depois eu mostrar, você vai saber. Não seja por isso, a galera vai descobrir pra mim. Meus queridos, descubram pra mim que desenho que é esse que Gabriel está dizendo aí, porque Gabriel está... presente, né? Gabriel vai dar um presente. Desenho não, presente. Fala aqui, pra mim Aqui, vou te dar o privilégio de escolher aqui, ó. Vem cá. Eu vou poder escolher. Echo! Eu tô vendo só. Escolha um desses dragões aí, Cole. Meu Deus! Não, esse não! Devolve! Quem pegou? Devolveu já. Ai, Night susto, Stalker. Cole, esse Night Stalker parece Anubis. Você vê. É mesmo? É verdade. Dá licença. Ah, Anubis, mano. Anubis é um deus do Egito, velho. Muito louco. Muito esse é louco. Tipo um dragão mágico. Oi. Tem um dragão de Lotus aqui que eu vou chocar ele. Esse dragão tem cor. É florzinha só aí.
Ô, devolve meu dragão de Lotus, por favor. Eu não peguei nada, não. Gente, onde é a saída? Aí, pra frente, vem pra frente. Que saída? Que saída? Pegaram meu dragão de Lotus, gente. É, para de pegar as coisas dos outros aí. Certeza que foi o Gabriel, certeza. Certeza, o Gabriel, cara de pau, roubando as coisas dos outros. Vai, devolve, por favor. Eu? Foi o Gabriel? Eu tô falando assim. Não fui eu, não, tá louco? Pra que eu vou querer esse dragão sozinho? Olha só, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Vem aqui, Johnny, tosse o ovo de dragão. Não, pode ficar, eu pego outro depois. Não, não, esse aqui é seu. Eu vou atrás dos dragões. Não, sabe por que? Senão o porra vai falar que eu sou acomodado, que eu só ganho um presente, que eu não vou atrás dos meus dragões. Eu não vou gostar. Toma aqui, você tá sendo assim mesmo, né? Eu tô mesmo, é porque eu tô me dando muito presente. Meus amigos são muito bons, meus queridos. Quando a gente tem amigos bons, a gente fica feliz aqui no processo, tá bom? Mas olha só, queria falar pra vocês que esse vídeo vai ficando por aqui. Espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, vamos deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho, mano, que é muito, muito, muito importante. Com o Farol tá muito contente, tá muito feliz, porque agora a gente tem nosso dragão maravilhoso, nossa Cleópatra, a gente tem também a nossa Fúria da Noite Fêmea, e agora a gente tem uma Quebra-Ossos Fêmea. Eu acho que eu só vou ter dragão fêmea, e não tem nenhum problema, porque fêmea, quando mexe com o filhote, ela fica mais forte do que o macho, entendeu? Um negócio louco. Mas é isso, Vobatuba, Farol dos Dragões, vou entrar pra tumba. Valeu, falou, e eu fui!